Pessoal, é uma merda mesmo. Eu joguei a última pista aqui de drift da M. E na verdade é uma pista, uma corrida repetida, parece. E a placa de captura parou de capturar, parou de gravar. Não sei se a memória acabou. Memória não acabou, que eu acabei de ver no PC, mas a memória não acabou não. Mas, cara, pô, tá brabo, tem que comprar um pendrive melhor, mano. Pior que tá tudo caro agora. Meu data drive de 32 GB queimou. Pô, o maior prejuízo do canal também foi isso daí, um dos motivos de eu desanimar de querer gravar. Então vamos comprar o carro, a gente já tá com dinheiro aí, vamos comprar o um Mitsubishi. Aqui a gente já não pode pagar. Ó, 35.900. Tá, vamos ver o que que a gente pode fazer por ele. Preciso de nitro. Vamos ver se a gente acha um nitro aqui baratinho. É, acabou o dinheiro. Tá bom. Vamos dar uma tunada no carro, no visual. Vamos ver o que a gente pode fazer com essas rodas. Trocar roda. Vamos botar. Não tem dinheiro. Vamos dar uma pintura na roda. Cara, felizmente o melhor cor que tem é o preto, cara. Aplicar todas as rodas. Não pode, porque a roda é original de fábrica. Pô, mas o carro tá ali não, cara. Vamos ver para lá, mano. O carro tá ali não. O carro tem que ficar ali não. Vamos pintar. Cara. Tem designer aqui. Nas populares. Vamos ver se a gente acha um do igual aquele do Need for, do filme Velozes e Furiosos 3. Sempre aparece. Aí, falei? Que sempre aparece? Vamos ver se está certo. Tá torto isso aqui. Quem é mais convincente, cara? Esse aqui ou esse aqui? Esse aqui tem umas duplicata, cara. Eu vou ficar com esse aqui, vou mudar a cor do carro. Vamos ver se dá pra mudar a cor do carro. Ah, vamos ver. Esse aqui é do Velozes e Furiosos, não é? Eu acho que eu vou ficar com esse aqui. Esse aqui é mais bonito. É o cara escrevendo ali Revolution 4. Cara, não tem igual. Esses aqui do Velozes e Furiosos, cara. E eu acho esse aqui melhor. Tem esse aqui. Ó, esse aqui é seco. Tem esse aqui. Agora quem parece com mais? Sinceramente, cara, não lembro se tem diferença. Espera aí. Carregou, eu não vi. Tá esse aqui. Tem um outro aqui também. Acho
acho que o melhor que tem é esse aqui mesmo. Só que esse aqui. Vamos sair. Quanto tá um pendrive? O meu pendrive tá R$ 49. Um veio de 64. Essas histórias do pendrive de. Do. Olha o som, cara. Olha o som desse carro. Esse carro é fenomenal. A rotação dele é mais alta, mas ele não tá tão rápido assim quanto. Vamos ver aqui no mapa aqui. Cara, eu tenho certeza que isso aqui é missão já repetida, né? O carro não tá em condição de fazer drift não, tá muito fraco. Vamos deixar o carro mais forte. Essa parada do pendrive, cara, é engraçado. Meu primo fez o desbloqueio no Play 2 de usar o pendrive. Eu falei, cara, tem que ter um pendrive, no mínimo 8 GB. Ele não tinha, mandou o irmão dele comprar. O irmão dele falou assim, ah, cara, não vou comprar não. Aí eu falei assim, pô, fala com ele, qual é, Dudu? Fala pra. Compre o pendrive pra mim que eu pago. Eu pago. Compra de 64 GB nas lojas americanas. Aí tá, eu falei, cara, pendrive tem que ser original. Tem que comprar na loja original. Porque senão dá merda. Aí senão, pô, aí tu vai botar lá o que quer usar a parada e não pode porque o bagulho é falso. Aí tá. Aí meu primo chega no dia seguinte e falou, caraca, meu irmão disse que eu tive mó cagada, porque na hora que ele tava saindo, assim que ele botou o pé fora do trem, tinha um cara vendendo pendrive de 64 GB. R$ 20. Eu, pô, beleza, vamos testar. Caraca, o bagulho lento pra caraca, maluco. Eu falei, cara, isso aqui é pendrive falso, cara. E tipo, parece pendrive original mesmo. Aí eu falei assim, cara, se pá. Não tem FAT32 aqui pra formatar. Só tem lá um formato lá todo estranho lá que eu nem sei qual é. Aí tu vai botar uma foto no bagulho, o bagulho demora pra caraca pra copiar. Eu falei assim, cara, esse aqui é falso. Aí ele ficou triste, quase chorando. Eu falei, fazer o quê, cara? Por isso que eu não compro mais nada em camelô. Que os caras gostam de enganar. Sei por que ele compra essas merda, cara. Pô, bagulho falso. Sabe que vai dar problema depois. Eu que sei, que conheço essas paradas, eu não compro. Vai, esse daí é o famoso engano otário. Enganar otário. Comprar pendrive falso, cara. Caraca, cara. O carro tá correndo pra caraca, filho. Olha o S Honda 2000. Ah tá, eu pensei que era que nem no Forza. Tá, mas ainda tem tempo, pá. Encanadora chegou. Meu nome é Ronald Pierce. Se eu não me engano, o carro dele é amarelo, cara. Vou ver se eu tiro essa cor e boto um amarelo. Cara, mas jogo de carro, cara. Assim, de rua, não pode faltar os carros da antiga, cara. Não pode. Mitsubishi é 3000 GT, Supra. Não pode faltar o R34, não pode faltar o. Qual é o outro? O Evolution.
Mazda, nenhum Mazda pode ficar de fora, nenhum Nissan clássico, Toyota Corolla, o GTS, aquele GTS, o Acura RSX, cara, não pode, não pode. Esses carros não podem ficar de fora, cara. Jogo de corrida que preza as raízes da cultura Turner, tem que ter esses carros. Sinceramente, esse aqui é o carro mais bonito que tem, cara, que eu gosto. O carro mais bonito para mim de toda a Mitsubishi é o Evolution 8. 8 ou 9. Se bem que ele é prova de drift. Não, drift não. Se bem que esse carro, ele é prova de drift. Prova de drift, eu não estou em condições de fazer drift. Tem que tunar o carro. Se bem que esse carro ele tem várias versões. Ele vai da 6 até a 9. Ou da 5 até a 9. É, acho que ele vai da 5 até a 9. E eles encerraram a produção do Lancer Evolution no 10 e agora ele só faz Mitsubishi Lancer. Cara, pra vocês terem ideia que esse carro é tão brabo, mas tão brabo, que só tem esse modelo da Mitsubishi. Não tem nenhum Lancer igual a esse. Só tem Evolution esse. Agora o 10 não, o 10 tem o Evolution e tem o Lancer. O Evolution é a melhor versão que tem do Lancer, cara. Tem uma versão feia do Lancer que parece um pouco, mas bem longe mesmo. Parece mais com o Evolution 4. Mas não chega aos pés. Mas esse carro aqui é lindo, cara. É lindo. Pena que não é muito popular no Brasil. Não sei o que esses botiqueiros pensam. Não, mas também, cara, eu não sei se é culpa dos caras ou se, sei lá, cara. Eles fazem aquilo que a gente entre aspas quer. Por exemplo, nos Estados Unidos tem muito carro com motor V8, motor V6. Ultimamente isso daí tem mudado um pouco para motores 4 cilindros. Enfim, aqui no Brasil não, cara. Aqui no Brasil é totalmente diferente. Desde não sei quantos anos atrás a gente é acostumado a usar carro de 4 cilindros. E agora hoje em dia eles estão mudando o carro para 3 cilindros. Daqui a pouco vai ter dois, cara. Carro de 2 cilindros. E para aumentar a aceitação dos carros de 3 cilindros, eles estão vendendo carro de 3 cilindros a turbo. Aí, tipo, todas as chances de ter um motor V6, um motor V8 em um carro de passeio normal, vai embora. Não tem. E as pessoas preferem, né? Mais barato é o que o dinheiro consegue pagar, o nosso dinheiro consegue pagar. É um carro de no máximo 3 ou 4 cilindros. No máximo 4 cilindros, 1.0. 1.0 acho que é 3 cilindros, que é o caso dos novos Voyagens agora. E o 1.8 é 4, 4 cilindros. 1.6, 1.8 é 4 cilindros. Não, e sem contar que para um bando de carroça, né? Não é nem carro, é carroça. Carro é isso aí, ó. Pô. É antigo, beleza, é antigo, mas pô, cara. Caraca, isso aqui que é carro. Não tem igual, acho que a época de ouro dos carros também. Assim como tudo no mundo tem sua época, cara, acho que também a época dos carros também tá batendo já. Não sei, acho que é o pessoal que fazia
designer de carro, o pessoal da antiga mesmo tá. Acho que já morreu. A mentalidade da indústria automobilística também mudou. Que nem eu tava vendo aquele carro da Tesla, aquela picape, que eu nem sei o nome dela. Acho que é Cyberpunk, alguma coisa assim, aquela picape da Tesla que parece um tanque. Aí, pô, cara, eu ouvi dizer que o Elon Musk, o dono da Tesla, ele dá uma tragada no carvão. Eu acho que ele tava fazendo isso quando ele mandou fazer aquele carro, cara. Porque, cara, pô, carro feio pra caraca, cara. Eu fico assim, vendo esses filmes futurísticos, cara, que tem carro. Cara, é só conceito merda, filho. Só conceito merda. E engraçado que tá caminhando pra esse meio aí, cara. A Tesla pô, só conceito bosta. Não, a gente tá. Eles falam, não, a gente tá usando aí um. Linhas inspiradas dos anos 80, dos carros dos futuros dos anos 80. Cara, uma piada de mau gosto aquele carro. Eu preferia andar de Lada, cara, de Lada. Sabe o que é um Lada? Lada é feio pra caraca. Mas, cara, aquela picape lá da Tesla, cara. Em si, os carros da Tesla, cara, são maneiros. O Model S, aquele outro, esqueci o nome do outro, também tem um outro Tesla também, que tá muito presente nos jogos de carro. Mas, cara, pô, a maioria dos carros é feio, cara. Principalmente até as grandes marcas de tipo Mercedes-Benz, Audi, principalmente essas marcas que são da Volkswagen, cara, porque quando você, que nem eu falei com o meu irmão, eu falei, cara, a Bugatti é da Volkswagen. Ele não acreditou, porque a Bugatti só faz carro brabo, só faz carro boladão, que só quem tem dinheiro pode pagar. Então, o fato de fazer carro que só quem tem dinheiro pode pagar, na cabeça dele, dá o pensar que tem bastante dinheiro, mas na verdade não é assim que funciona. Tem mais dinheiro quem vende mais. E quem vende mais é carro é a Volkswagen. E os carros da Volkswagen, cara, tá feio pra caraca, cara. Você olha pra um carro, você vê quatro, cinco tipos modelo, cara, num carro só. Não tem personalidade. Antigamente tinha, cara. Antigamente tinha, os carros se diferenciavam, se destacavam um do outro. Hoje em dia, cara, não se destacam. Tu olha pra Mercedes, você vê a X-Class, você vê aquela outra. Aquela outra Mercedes também, esqueci o nome dela, cara. Você vê 3, 4, 5 tipos de Mercedes numa Mercedes só. A Ford também tá com essa mania também. Tu olha pro Ford Ka, cara, tu vê um monte de Ford ali. A gente sabe que o compartilhamento de peças é. Ainda mais dessas marcas que vende bastante, tipo Volkswagen, Ford, Chevrolet. Ih, ó, cara aí. Que é isso? Entendi, foi nada. Deu pra esquentar. Ih, já acabou? Ah, não. Que nem. Eu trabalhei numa distribuidora de autopeça, cara. E se vocês via a quantidade
de peças que são vendidas para o mesmo modelo de. A mesma peça vendida para vários modelos de carro, cara. Você fala, pô, eu tô pagando o quê, cara? É, a gente conversa lá às vezes porque, tipo assim. Vamos botar aí. Tem o Cobalt, Chevrolet Cobalt. Tem o Xpeng e também tem um outro também que eu esqueci que compartilha o mesmo radiador. Aí o moleque ela falou assim, cara, você vai na loja e você vê um carro mais simples,